Olá meninas, hoje eu vou ensinar para vocês como fazer uma trança embutida central. Ó, você vai precisar de elastiquinho, um pompom e só. Você vai pegar o seu cabelo aqui, se você tiver franja como eu, apesar que isso é uma franja gigante, então não sei. Você vai dividir aqui, ó. Tipo para fazer um topete. Pega esse cabelinho aqui e sai cabelo feio. Tô olhando aqui porque o espelho tá aqui, tá? Você vai pegar esse cabelinho aqui. Levar ele aqui. Pra juntar esse aqui, ó. Esse. Seguir nessa linha aqui, dividir aqui. Não tem problema se ficar torto, porque vai tampar depois. Pegou aqui, juntou uma trança embutida, normal. Agora pega esse aqui, ó, pra arrumar. Sim, fazendo uma trança. Vendo? Essa trança eu uso bastante pra trabalhar. Quase todo dia. Porque é muito, é bonita, é diferente. Eu nunca vi ninguém com ela, a não ser no São Paulo Fashion Week que eu vi. Ha! De lá que eu copiei. Você vai pegando assim. Ela é muito bonita, é muito fácil de fazer. Aqui, pegando assim. Vendo? Só vai pegando a parte do meio. Não vai fazendo assim que nem a outra que peguei daqui. Vai fazendo, você não precisa nem ver, é só você seguir, você sente aqui onde terminou a última linha. Você vai pegando. Claro que é mais fácil para quem já sabe fazer trança embutida. Puxando, puxando, puxando. Vou mostrar atrás pra vocês como tá ficando. Espero que vocês estejam vendo. Acabando o cabelo, ó, tá chegando na conta que tem aqui. A gente não vai fazer até o final. Quando vai chegar no final, vai diminuindo o tanto de cabelo. Ó, quase peguei da boca. Pronto, terminei. No final, você aperta bem pra não ficar muito folga. Vai fazer a trança normal daí. Pega o elástico e prende. A trança eu terminei. Ó, como fica legal. Fica muito top. Eu amo. Como eu disse, isso aqui não tem problema que fica tortinho. Agora você vai pegar o seu pompom. Prender o cabelo que tá do lado. Você vai fazendo assim, ó. Vai juntando aqui, ó. Pra tampar essa linha que fica aparecendo. Você vai, ó. Tá vendo? Ó. Aí você faz um. Ha! Se você quiser, você pode colocar o seu donut, sua rosquinha aqui, espalhar o cabelo e tudo pá. Deixa eu ver se meu donut tá aqui. Tá aqui, ó. Você sabe como funciona, já coloca aqui e espalha o cabelo. Mas já que pra trabalhar eu vou de moto, e esse penteado aqui, por incrível que pareça, gente, ele não bagunça de moto. Então eu gosto muito de usar ele por isso. E não dá pra usar donut com capacete. Você vai pegar. E vai fazer um coque normalzinho. Enrodando assim. Se seu cabelo for grande, fica melhor ainda. Rodou.
Vem com um elastiquinho. Se ficar alguns arrepiadinhos, você vai, pega outro elastiquinho. Deixa eu ver se ficou arrepiado. Não ficou? Não. Olha só como fica legal. O grampo é se ficar uns fiapinhos assim do lado, você pega e coloca a grampa. Nem sei se eu falei que precisa de grampo. O meu não ficou muito dessa vez. Esses pequenininhos com laque que arruma. E é só isso. Muito simples. Fica muito top. Muito legal. E facinho. Espero que vocês tenham gostado. Beijos!